Dónde. Vale, lo que sea. Não fica tão perto, não sei tão perto. Mas é para os papos saírem de perto dos peixes. Desespero da fome. Vê se tu encosta no peixe. Ah, olha só que fome. Bota o peixe assim. Hein? Nos bancos. Tô com medo do bicho. Será que tem dente? Não, você dá chupadinha. Ui! Só. Uhum.